Ícone do CSGO, Shroud, foi anunciado recentemente para o elenco de Valorant da Sentinels. Ele será o mais novo complete do time norte-americano, composto hoje por Shazam, Sick, Dapper, Tengs e o mais novo membro, Campeg, que alguns meses atrás tomou o lugar do nosso queridíssimo Zombies. Esse anúncio gerou uma surpresa em todo o cenário, e o coreano, em um momento da sua live, comentou sobre o assunto. Veja aí. Aí pelo meio. O que tu achou do Shroud na Sentinels? Muito cuidado, a Spike ainda não foi. Cara, essa pergunta aí tá vindo desde ontem já, bem frequente. Drape boa, fala, Nike. Sobra sozinha ali agora. Stocks, valeu pelo sub. Tamo junto, Stocks. O Shroud, mano, ele é uma lenda dos FPS, né? O cara fez história no CS, o cara fez história no PUBG. Fazer um round um e pouco mais ele é realmente uma lenda. B, mas, de novo, segue o mesmo problema. Pra mim, a Nath segura pelo menos demais, eu achava que ele não ia ter o mesmo pique pra poder competir. Cara, tava muito machucado antes. Eu achei que era um meme, assim, na hora que, tipo, beleza, assim, falaram que ele ia voltar. Pra, tipo, sabe, ainda levar alguém, eu acho que ele tem a capacidade pra fazer mas isso. Era uma situação muito complicada, mas round, eu achei que ele não ia querer fazer isso também, de novo. Vinha a gente já aliviar, pela